cidade de Caxias do Sul, ela se encontra assim bem no meio da Serra Gaúcha, né, como se costuma dizer. É uma região de descendentes de italianos, alemães e suíços, mas mais italianos vieram para cá, para essa região. Eles a colonizaram assim com parerais, né? Por isso que hoje a festa da uva também é feita aqui, porque foi aqui que nasceram os maiores parerais da região. Há quase 100 anos atrás, isso aqui era uma colônia mesmo. Então, estando aqui no Rio Grande do Sul, eu fico muito feliz de ver assim, a quantidade de líderes e voluntários na pastoral da pessoa idosa que estão muito envolvidos com a causa, estão bem presentes, tem muito claro o que é a missão da pastoral, o que é a visita domiciliar. Então a pastoral ela tem toda essa possibilidade de ser realmente, de ser de fato uma igreja em saída, porque a missão é um trabalho concreto, é a visita domiciliar, essa é a essência da pastoral. Para o idoso é muito importante a visita do líder da pastoral da pessoa idosa. O idoso fica muito sozinho, muito solitário, e geralmente a gente leva para ele uma esperança, conversando com eles, otimismo, explicando eles daquilo que eles não sabem, valorizando a vida do passado, as coisas lindas que eles têm para contar, né? Me criei lá, no tal de Retiro. Fica lá perto de Ouro Verde, para cá, no tal de Ouro Verde. Agora terminou o disco também, né? O tal de Ouro Verde. Era, foi no tempo da terminal do Pinhal. Ainda tem até hoje o facão velho aí na caixa da lenha de descascar tora de pinheiro. Eu visito a dona Albertina desde 2010. E sempre foi muito bom, sempre encontrei ela com muita alegria. De vez em quando eles vêm, porque não é todo dia também que tudo pode estar fazendo visita, né? Mas é tudo gente legal para mim. Quando o líder vai lá fazer a visita, então elas ficam felizes da vida. E sempre querem, olha, fique mais tempo. Às vezes a líder diz assim, olha, eu tenho que ir mais a alguns lugares. Então, mas por favor, fique mais. Então, assim, um clamor, que elas clamam para ficar mais tempo. Eu me sinto muito bem toda vez que venho na casa dela, porque eu não vejo tristeza no coração dela, eu não vejo assim ela tá dizendo que tá doente, nada disso. Ela só sabe falar bem. Tanto dela como dos vizinhos, da nossa comunidade, do passado dela, é uma benção de Deus visitar ela. Eu, graças a Deus, não tenho intriga com ninguém. Tudo para mim é vó e é dona Albertina e eu adoro. Adoro quando me chamam de vó. Uma das características do Rio Grande do Sul, realmente, ela é marcada pela longevidade. Então, vendo, né, visitando hoje a dona Albertina, pessoa lúcida, que não usa óculos, que escuta bem, que consegue, né, enfiar o fio na agulha para costurar. Então, essa disposição que ela tem, ela mesmo reconhecendo que ela não pode ficar parada, porque isso é vida para ela. E, ó, assistindo a novela e costurando. Ah. Então daí pego segunda-feira cedo e largo sexta de tarde às 5 horas. Aí começa a me dar um negócio assim que eu tenho que largar com as minhas costuras. E acima de tudo é a fé que ela tem. O amor na vida, o amor no trabalho que ela fez aqui, continua fazendo. Um trabalho bonito assim que ela faz para fazer doação. Ela não faz esse trabalho para vender e nem fins lucrativos. Realmente é ajudar as pessoas. Então é assim, ela vem a doação dos panos, dos retalhos, vem linha, vem tudo, minha filha, para minhas mãos. Se eu ficar um dia inteiro sem nada o que fazer, nunca eu fico, porque não posso. Se alguém quer dar um troquinho para ela, ela pega. Ela é muito, muito agradecida nesse tanto, mas ela nunca coloca preço. Né?
E ela é sempre de ajudar as pessoas necessitadas. Né? Então é muito bonito ver a pessoa envelhecer, mas assim, né? Com toda essa vitalidade, essa harmonia, essa vida plena que ela tem interiormente, que transmite essa vida, né? A todos os vizinhos aqui, né? Que querem muito bem a ela. De noite é a hora de deitar na beira da cama, todo dia é o Pai Nosso. É pedido para o nosso Paizinho do Céu. De manhã cedo, quando eu levanto, daí primeiro vou lá no banheiro, me arrumo e tal, venho, abro a porta e rezo minhas oraçãozinhas, meu Pai Nosso. Nós temos até algumas idosas que têm 100 anos, os 101 e 102. Outros são mais novos. Uns têm mais resistência. Eu digo resistência porque elas realmente se ajudam. Elas se ajudam a querer ser melhor e querer ter uma vida maravilhosa. Então a gente assim anima elas muito. Talvez o sossego da região, a alimentação, o próprio vinho ajuda e eles são acostumados a tomar um cálicezinho todo dia, a grande maioria. O trabalho, que a maioria deles trabalhou muito, mesmo hoje com 100 anos de idade, mas eles trabalharam muito. E então a gente acha que o trabalho, a alimentação, a convivência com a família faz com que eles vivam mais tempo. O segredo? Comer e beber? Beber o quê? Tudo que é tipo de bebida. Comida. Pensa que eu tomo meu cafezinho de manhã com pãozinho, com bolachinha. Tem que ter sargado para mim caprichar. No tempo que eu me criei, eu acho que a senhora nem tanto. Mas olha, as panelas velhas de cozinhar o feijão com toicinho, com pele, era aquelas panelas velhas de ferro, de perninha, como me chamava, né? De gancho, fogão a lenha. E olha, minha filha, e daquele jeito eu me criei e vou morrer desse jeito. Não comendo mal, coisinha fraquinha, não. Dificuldade todo mundo tem. Eu não acredito que tenha pessoa que diz eu não tenho problema, não tenho dificuldade. Todo mundo tem. Mas aceitar aquilo que a gente tem que passar e sempre procurando a vencer os obstáculos, assim, e nunca reclamar porque teve um passadinho meio ruim, assim. É sempre realmente agradecer a Deus por estar vivendo. Envelhecer de bem com a vida, né? É olhar a vida com olhar, né, transparente, ver essa solidariedade, essa fraternidade, é construir, né, um clima de paz, de harmonia, né, de encontro, de fraternidade. Então, acho que envelhecer, para mim, envelhecer de bem com a vida é criar esse clima de paz entre todos, né, criar essa rede também de solidariedade entre as famílias, dentro dos próprios membros da família, mas também com a vizinhança. Para mim é comer bem, beber bem e dormir. E trabalhar. Envelhecer de bem é eu realmente assim, aceitar esta longevidade. Porque se eu aceito, então eu vivo bem. Mas se eu não aceito, tem muitas pessoas que não aceitam. E se eu não aceito, realmente eu devo desejar a morte. Uhum. Tem gente com 60 anos, 70. Meu Deus do céu, eu não posso mais fazer nada disso. Eu posso fazer como é que a dona Betina, como é que a avó faz? Dom Helder Câmara dizia: o segredo de ser sempre jovem, mesmo quando os anos passam, deixando então marcas no corpo, o segredo é ter uma causa a que dedicar a vida. Venha você também dedicar-se a uma boa causa. Procure o padre da sua paróquia ou acesse o site pastoraldapessoaidosa
www.ouvinteradio.org.br. Envelhecer de bem com a vida. Uma parceria da Pastoral da Pessoa Idosa, organismo vinculado à CNBB, e a obra Evangelizar é Preciso.